Bora, tá cada vez arrumou a quinzena. Pegando as garrafas, velho. Pega tua irmã, vou fazer um cigarro. O senhor é motorista desse caminhão aqui, senhor? Uhum. Senhor... Era não, sou, né? É, não, infelizmente é, né? O senhor pode dizer pra gente como o senhor... como aconteceu esse acidente? Rapaz, ele cochilou e comeu minha faixa. Uhum. O senhor tirou pra o seu lado e ele veio pra cima do outro caminhão. É. Essa carga de suco que o senhor tava levando pra onde? Pra Pão de Açúcar. Pão de Açúcar? Graças a Deus, você não teve nada, né? Graças a Deus. O senhor vinha sozinho? Bom. Como é o nome do senhor? Samuel. Seu Samuel, obrigado, seu Samuel, viu? Aquela... A gente vê a colisão, foi muito forte, onde envolveu os três caminhões. Os veículos estão, Josemir, completamente destruídos. A gente vê que o impacto foi muito forte, o impacto desses dois caminhões de carreta. Aqui vocês veem a parte dianteira do caminhão, onde não sobrou praticamente nada do que era um caminhão carreta. Esse caminhão container, que estava vindo sentido Recife, João Pessoa, quando colidiu com esse caminhão aqui na frente. Colidiu com esse caminhão aqui na frente. A pancada foi tão forte, para você ter uma ideia, o impacto dessa batida, que um dos caminhões ficou completamente destruído. Completamente destruído. Tá? O caminhão Mercedes-Benz, que estava vindo carregado de suco e ia para o Pão de Açúcar, ele teve sua carga completamente saqueada por motoristas e populares que passavam aqui no local. A gente vê que o trânsito aqui está bastante complicado, em uma parte da estrada, onde a situação ficou mais difícil para se locomover. Aqui é a parte da cabine daquele primeiro caminhão, Josemir, quando eu te falei agora há pouco. Virou praticamente uma lata de sardinha, onde há informe até dos inspetores da Polícia Federal que o resto mortais do primeiro motorista se encontra preso aqui na ferragem. A gente tentamos ainda conversar com o primeiro motorista do caminhão e não tivemos até agora isso, com motivo de ele estar bastante chocado com tudo que aconteceu. Essa tragédia que ocorreu aqui vizinho ao Copel, próximo à BR, próximo a, na BR 101. Bora, vai. Vamos, tô fazendo um vídeo aqui. Fazendo um vídeo aqui, tô caindo já. Aqui a gente vê partes do corpo. A gente vê parte do corpo da vítima do primeiro caminhão, onde se envolveu nesse terrível acidente. Informes do motorista do caminhão Mercedes-Benz é que ele deve ter cochilado e sobrado acima do primeiro caminhão, onde colidiu aí dessa maneira drástica, causando então a morte instantânea desse motorista dessa carreta. Uma tragédia aí sem precedentes, mas o fato é que aconteceu e a gente tem que relatar.